galerinha bom dia a todos aí pessoal eu vou gravar um vídeo aqui hoje para vocês fazer um voozinho aí top uma cidadezinha aí bem bem de interior aqui da, da região né e eu vou mostrar aí em detalhes para vocês essa cidade tá certo como já tá aí no, no, no título do vídeo né o nome da cidade é Treviso beleza então não é o treviso lá da Itália não aqui em Santa Catarina e eu vou mostrar para vocês aí em detalhes essa cidadezinha tão, tão bacana tão legal beleza eu vou subir o drone aqui então tudo certinho aqui pá né? vamos lá então galera o passou aqui fez até um ventinho <laughs> Então galera, olha aí ó, como vocês podem ver, deixa eu só ver se eu, se eu acertei uma configuração aqui no, no Oculus antes de começar né, segurança tá, beleza, certinho, vamos lá então. Bom galera, como vocês podem ver aí é uma cidadezinha aí bem, bem pequena tá, ela tem em torno de 3.500 habitantes. Beleza? E é uma cidade bem, bem pequenininha mesmo. Porém, é uma cidade bem, bem top, bem bacana, né? É aquela cidade, assim, dos sonhos, né? Pra gente morar, porque eu, pelo menos, eu gosto, né? De cidade, cidade de lugar pequeno, né? Eu não gosto de, de cidade grande, não gosto de todo aquele estresse aquele que tem na, na, nas cidades, cidades maiores, assim, né? Então, eu acho bem bacana, assim. Os lugares assim mais de interior também, né? Então, eu com certeza ia adorar morar numa cidade como essa. Certo? E eu moro em Criciúma, né? Também é uma cidade bem bacana, porém já é uma cidade bem, bem maior que essa, né? Então, a gente sabe como é que é. Criciúma não é uma cidade gigante, né? Mas é uma cidade já em comparação com essa aqui, ela é, nossa, bem, bem, bem maior mesmo. Então, galera, vamos dar um, ó, uma voltinha por aqui até onde é que a gente consegue ir aí. Ó, aqui é bem, eu estou bem na pracinha, estou bem na pracinha aqui da cidade, né? Aonde tem aqui, ó, que provavelmente é um, um restaurante, ó, petiscaria da praça, é tudo caprichadinho, né? Tudo, ó, tudo. As lojotinhas tudo bem colocadas, né? Tudo bem cuidado, né? Geralmente as cidades pequenas aí, elas, elas têm um cuidado especial, né? Ó, acho que até menos trabalho para o <laughs> prefeito, né? Ó, restaurante, restaurante e louço, acho que é isso, né? Aí, ó, tudo meio estilo colonial mesmo, né? Bem top. Aqui quando eu venho, quando eu passo de, de, de bike, sempre tem gente aqui nesse... Eu não sei o que aqui, aqui, deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui. Aqui é uma, uma placa de uma pousada, né? Sempre tem gente aqui, ó. Sempre tem gente aqui, ó. Aqui é uma panificadora. Sempre tem uns uns velhinhos aí tomando uma cervejinha, conversando, né? Sentadinho, de boa, aposentado. Então, bem legal. O comércio daqui, pessoal, acho que, né? Ó, as lojinhas aí, ó. Lojinhas bem, bem pequenas também, né? Comércio aí é mais pro pessoal aqui da, da cidade mesmo, né? Mais pro pessoal da cidade aí. Porque acho que é difícil quem vai sair, assim, tipo lá de Criciúma ou até mesmo aí de, de Siderópolis, né? Que é uma cidade aqui bem... É uma cidade que faz extremo com essa. É difícil quem vai sair de, dessas cidades vizinhas pra vir aqui e de repente, comprar alguma coisa, né? Só se, de repente, alguma coisa que não tenha... Na, só tem aqui, né? Aí o pessoal, pessoal, é obrigado, vim aqui. Então, aqui quando eu vim da última vez não tinha essa essa cobertura aqui. Vamos ver se a gente consegue passar aqui embaixo. Não tinha essa cobertura aqui, essa, essa espécie de tipo uma como se fosse uma rua coberta, né? Bem bacana, bem bonito ali. Ficou bem top mesmo. Ó, ali é o posto de gasolina. Deixa eu ver se não vem carro aqui para a gente atravessar a rua aqui. Ali é o posto de gasolina. Eu acho que é o único posto que tem aqui. Um posto já. Um posto bem antigo, né? Um posto assim, bem antigo, que eu digo assim, pelas. Por conta da, das bombas, né? Essas bombas aqui já são bem. São bem antigas, né? Aí, ó. Lá em cima já é totalmente diferente. Aí, galera, ó. Que massa, né? Não podia deixar de filmar aqui para vocês. Ó, aqui, é o que, que é aqui: Loja Trevo. Sorte é ter você como cliente. <laughs> ó, o nome do posto ali é o Posto Treviso, né? O nome da cidade. Beleza? Vamos dar uma chegadinha ali na igreja, pessoal. Ó, Mundo da Construção: Material de Construção, né? Com certeza, né? Olha, quando a gente tá chegando aqui, as ruas ali é tudo, nossa, é tudo bem cuidadinho, tudo assim, bem, bem em meio à natureza mesmo, né? Aqui a cidade, ela é conhecida pelos pontos turísticos que tem, né? Ó, o cara tá dando um, acho que tá dando um joia, né? Ó. <laughs> Legal, né? Ele vai, provavelmente vai tocar aí na missa, né? Vamos dar uma subidinha aqui, galera. Subir até ali no relógio. Ó, aqui tá marcando. Seis e meia da manhã, porém já são acho que umas sete quinze por aí. Né? O pessoal aqui acorda bem cedo, né? Então essa aqui é a Igreja Católica. Isso aqui é a Igreja Católica. Vamos descer aqui, né? Agora eu tô utilizando aqui o, o Motion Controller. É um controlezinho mais que dá uma comodidade maior, né? Pra gente tá falando ao vivo, né? Eu tô narrando aqui ao vivo e voando ao mesmo tempo, né? Aqui é a igreja, né? Bem bacana. Eu não vou eu não vou entrar ali dentro, obviamente, né? Tem algumas pessoas que já estão ali e tudo, né? Então, eu acho que tá até meio que falta de respeito, mas até a minha vontade era entrar ali dentro, né? A missa ainda não começou. Vamos dar uma chegadinha mais aqui na porta para ver como que é a como que é a igreja ali por dentro. Deve ser bem bonita pelo jeito, hein? Se a porta da frente já tivesse aberta, estivesse aberta eu ia entrar lá, ia chegar mais lá na, na porta da, da frente. Vamos dar uma chegadinha ali para trás ali. A gente tem alguma outra outra entrada aqui na igreja? Nossa, tem vários pássaros aqui. Nossa, andorinha de monte. Aqui é mais a parte de trás da igreja mesmo, né? Depois só tem a casa ali. Então, é uma cidade bem bem bacana, galera. Assim, ó, eu vou dar uma subida aqui. Depois eu vou sair daqui e vou ali no, no mirante do. Ó, o sino tá tocando da igreja, né? Acho que agora, de repente, daqui a pouco vai começar a missa aí. Galera, eu vou bem lá, ó. Deixa eu, deixa eu dar uma chegadinha lá as andorinhas andorinhas olha só olha só a visão que eu vou até mudar eu vou mudar aqui a, a configuração do óculos eu vou tirar do modo do modo pairar eu vou botar para ele voltar para mim caso ele perca o sinal né o Drone né porque senão ele vai ficar por lá mesmo Ó, aqui tem um rio né tem a ponte beleza e depois eu vou lá galera eu vou lá naquele morro lá ó eu vou lá filmar o. Tomara que nenhuma andurinha dessa bata no meu drone, porque senão ele vai cair bem no rio. Vou lá filmar o Cristo que tem lá no, no. A estátua do Cristo, né? Que tem lá no mirante. Naquele morro lá, ó. Mirante São Pedro. Depois eu vou dar uma chegadinha lá, bem no centro da tela. Vou botar uma. Uma setinha aí pra vocês. Tá certo? Olha a visão que tem da serra aqui, galera. Olha lá que massa, que legal, né? da visão da serra lá é a serra do rio do rastro né para quem não conhece lá é a serra do rio do rastro um lugar também bem bacana onde eu tenho vontade de fazer um voo né então ali cheio de passarinhos ali a cidade realmente é uma cidade bem pequena né cidadezinha aí bem pequena bem de interior mesmo porém né é uma cidade dos sonhos aí para se morar né eu creio que aqui Provavelmente não tem estresse, né? Provavelmente não tem estresse. Então conta aí pra gente. Se você é daqui de Treviso e de repente tá assistindo esse vídeo aí, mesmo que seja seis meses, um ano depois né, que foi postado. Mas deixa aí nos comentários. Eu gosto de, de, de responder todos os comentários. Eu gosto de trocar uma ideia nos comentários, né? E conversar. Eu respondo todos os comentários sempre. Então, comenta aí com a gente se você é daqui de Treviso. É, diz aí pra gente se a cidade mesmo é, é uma cidade tranquila, né? Ó, aqui provavelmente é o que? A rodoviária? Acho que, acho que é a rodoviária, né? A rodoviária também bem pequenininha. Então, deixa nos comentários aí se, se a cidade é uma cidade boa de morar, né? Se é bem tranquilo aqui, como é que é e tal. Que eu acho bem bacana, né? A gente está trocando aí uma uma ideia nos, nos comentários beleza então isso aí eu vou retornando aqui eu poderia deixar de mostrar aí para vocês né aí ó vamos vindo aqui pelo cantinho aqui ui a andorinha tirou um fino agora hein eu já nem ligo mais eu nem ligo muito essas andorinhas mais porque já é normal, né? Agora no verão sempre tem muitas delas, né? Então é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí. Não esquece de deixar o like e principalmente se inscrevam no canal, beleza? Tem muita gente aí que assiste os vídeos e acaba não se inscrevendo. Eu tô sempre fazendo vídeos bem legais, né? E não esquece de, de, de dar aquela força aí para mim se inscrevendo no canal. Compartilhando, deixando seu like aí. Tá bom, galera? Até o próximo vídeo, então. Valeu. Tamo junto aí, pessoal.